Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Vamos para o nosso calendário? Vamos lá! Você sabe que dia é hoje? Hoje é quarta-feira. A quarta-feira é o quarto dia da semana. Quarta-feira, dia 27 do mês de outubro do ano 2021. E a nossa data escrita fica assim: 27 do 10 de 2021. O 10 representa outubro, o décimo mês do ano. Como está o dia hoje? O dia está ensolarado? O dia está nublado? Ou o dia está chuvoso? Confira aí! Tenham todos uma ótima aula! Obrigado por assistir! Tchau, tchau!